Nós estamos aqui na Lingerie Cia e hoje com a minha melhor modelo. Ah! Olha essa estampa. Bonita, né? Bonito esse vestido, né, da Aline? Isso. Podia ser uma pintura. A Gi agora falou pra gente fazer exatamente. Cores. Exatamente, bem bonito. Leve, modelo tranquilo. Além desta marca que é na linha Praia Piscina, hoje a gente vai mostrar produções especiais aí, porque o clima já mudou. Já mudou. E aí é perfeito. Tá com cara de outono. De outono, mesmo, realmente. Né? É. E aí a gente vai mostrar umas produções nessa linha. Sim, porque nós estamos recebendo muita novidade. Veio agasalho, veio conjuntos de pijama lindo, maravilhoso. De seda, de malha, seda. De plush. As camisolas e os hobbies de seda estão com renda. Rendas, né? Você viu? E as colorido, cores? Uma mistura, usando as cartelas, né? Uhum. De cores. Dia das Mães está chegando por aí. Então, dois motivos especiais. Você está bem vestida, confortável e ainda pensando já no Dia das Mães. É isso? É isso aí, Val. Obrigado, sucesso. Obrigada, eu.